acho que as festas itinerantes, elas começam desde que, que a marca seja muito forte. Como na maioria das vezes os clubes se tornam grandes marcas, tem gravadora, tem clube, todo um trabalho feito, eu acho que as turnês fazem parte disso. É uma coisa muito comum a gente ter labels saindo do seu QG e levando um pouco da história do clube, da música do clube para outros estados. Cada vez mais o público está digerindo isso. Não só as boates, que sempre representaram a música eletrônica no cotidiano, mas as label parties com grande público. As festas de onde o estilo house music está aí, é um estilo super global e sociável, cosmopolita, que é a coisa urbana mesmo. De alguns anos que acontece que rolam essas festas itinerantes e é sempre muito bacana de poder viajar levando um pouco da essência, um pouco da história, um pouco da cultura de música eletrônica. Eu acho bacana pra gente que é DJ, sempre fazendo parte desse tipo de festa em cada lugar do país. Pra mim é super positivo ouvir outras tendências de som, o que a galera tá tocando lá fora. Nós acabamos de fazer uma festa agora no mês de outubro em Amsterdã, durante o ADE, que é o Amsterdã Dance Event. Essas festas com o Arung são especiais, inclusive nessa em Amsterdã o Gui Borato tocou, foi ovacionado, foi uma das festas mais incríveis da minha carreira. Uma visão de cada clube sendo levada para aquele determinado lugar. Eu acho que o mais importante disso tudo é que, de alguma maneira, as pessoas podem estar perto daquele lugar que elas já visitaram alguma vez e o clube pode trazer um pouquinho daquela essência que ele tem. Porque traz um novo conceito, né? Um outro estilo de som, outra modalidade. E com certeza, as festas itinerantes, com o crescimento da cena eletrônica, também estão trazendo cada vez mais público. Já adotaram isso. O Pachá é o maior exemplo desses, porque a franquia, além de ter clubes pelo mundo todo, tem as festas itinerantes pelo mundo todo. Ministry of Sound, no Brasil a gente tem o Arung, tem o Sirena. Playground, com certeza, acho que é uma das tops aí do Brasil. Coisa extrapola simplesmente o local. Ela vai para outros lugares do mundo que você nem imagina. Isso é legal também pela questão também até de você entender que você pode estar em diversos outros lugares sem estar ali, entendeu? Eu acho que isso é um pouco da ideia das festas itinerantes. É trazer um pouco daquela essência que você tem em determinado lugar para dentro daquele espaço ou para dentro daquele local que está indo.